Shua, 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 oh, oh. Shua, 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 oh, oh. Shua, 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 ya, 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 ya. Shua, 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 oh, oh. Bom carnaval pra todos, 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 todos. Vamos fazer um carnaval lindo, maravilhoso, cheio de paz. Tá ligado, né? Salvador é alegria, Salvador é carnaval e a gente mostra tudo pra você. Vamos dar um pulinho fora do estúdio, vamos pras ruas de Salvador, ver como é que está a movimentação nas ruas neste momento. Temos imagens da Torre da Record Bahia, mostrando ao vivo imagens da Avenida Garibaldi. Olha só a movimentação ali próximo à entrada de Ondina. Tem muitos carros transitando, embora já sejam quase 7 horas da manhã. Existe ainda uma movimentação grande, você vê ônibus, carros circulando, gente que já acordou para ir ao trabalho, gente que está voltando do circuito, taxistas que aproveitam essa época do ano para ganhar um dinheiro extra. Então já existe alguma movimentação aí na Garibaldi, essa é uma área a ser evitada para quem não vai para o circuito da folia. Nesse momento o trânsito está tranquilo, mas com alguma movimentação. Daqui a pouco a gente volta para as ruas de Salvador para saber como é que está o trânsito. Você que não pode curtir a festa ainda, vai trabalhar, a gente presta esse serviço para você, tá certo? E o samba reinou soberano no primeiro dia do Circuito Osmar, no Campo Grande. Artistas do Rio de Janeiro e São Paulo se juntaram aos anfitriões baianos e colocaram todo mundo para sambar. Teve até roda de capoeira, confira. Dudu Nobre e Arlindo Cruz abriram o desfile na avenida puxando o bloco Alerta Geral. Os dois músicos ao lado de Ama Mameto mostraram que o samba de raiz não tem fronteiras. Samba tem raiz aqui na Bahia, a gente tem que estar vindo pra cá também. Samba manda ver mesmo pro carnaval da Bahia, que a gente tá aqui com mais gringos. Outro bloco que fez a alegria dos foliões no Circuito Osmar foi o Pagode Total. Compadre Washington e Beto Jamaica, do El Chan, convidaram o grupo Sampa Crio para acompanhar o trajeto até o fim e sentir a emoção do Carnaval da Bahia. Mistura, que continua, né? A Bahia agrada e agrega todo mundo. Isso é bacana. A gente faz um samba de raiz, mas faz também um samba hip hop misturado com eles. Desde Jorge Amado, Riachão, tudo misturado. Muita coisa boa, muita dança, muita alegria. Feliz carnaval. Segura o tchan. Tá legal, pagode total. O bloco da capoeira foi outra atração muito esperada na avenida. As alas trouxeram mestres que apresentaram o melhor da dança de origem afro. As coreografias ensaiadas também marcaram a apresentação do grupo. Tonho Matéria retribuiu a alegria dos foliões cantando antigos sucessos da música baiana, mas também não deixou de homenagear o samba de raiz. O samba existe porque a capoeira existe. Foi a capoeira que fez o levante do samba de roda, o levante do maculelê, da puxada de rede. E a gente traz todas essas manifestações para o carnaval dentro do bloco da capoeira, ao mesmo tempo para manter essa cultura viva. A cultura não pode morrer. E o Circuito Osmar, mais uma vez, manteve a tradição. No primeiro dia de carnaval, o circuito foi entregue ao samba. Os foliões curtiram o ritmo, que é bem baiano. O samba é da nossa raiz, é um elemento fundamental na nossa cultura e a gente tem que valorizar. E viva o samba! O samba é
nossa cultura mais verdadeira, a nossa arte, né? E a gente sente muito orgulho pelo samba ter nascido na Bahia. Mariene de Castro, uma das últimas a passar pelo circuito, puxou o bloco Amor e Paixão. Mais uma vez, o samba marcou presença na avenida e mostrou que na Bahia é um ritmo que não pode faltar durante o carnaval. E viva o samba! Olha só, nesse que é o circuito mais tradicional do Carnaval Baiano, a folia começa hoje às 5 da tarde, vai até às 4h20 da manhã de sábado, quase 12 horas seguidas de festa. Acompanhe a programação do Circuito Osmar no Campo Grande. 5 horas da tarde a gente faz saúde, 5h30 Polimania, 6 horas Me Deixa à Vontade, 6h30 Trio Independente, às 7 horas da noite Saudade é Folia, 7h30 Que Felicidade, 8 horas, Trio Independente, 8h30, As Quengas. 9 horas da noite, Cortejo Afro, 9h30, Mameto. 10 horas, Filhos de Marujo, 10h20, Coração Rastafari. Às 10h40, Os Negões. 11 horas, Trio Pipoca, Voyage, Movimento de Rua. Às 11h20, Alvorada. Às 11h40, Milenar. Meia-noite, Reduto do Samba. Meia-noite 20, Soeto. Meia-noite 40, Samba Popular. À 1 hora da manhã, Trio Pipoca, Ninja, Batuque do Coração. À 1h20, Espelharte. 1h40, Come Lixo. 2 horas da manhã, Arca de Olorum. 2h20, As Dondocas. 2h40, Big Bloco do Gueto. 3 horas da manhã, Samba do P. 13h20, Dandara. 13h40, As Marisqueiras. 4 horas da manhã, Conexão Tribal. E às 4h20, Pagodão. Vamos voltar a ver como é que está a movimentação nas ruas de Salvador, desta vez pelos aires. Walter Lima, bom dia. Onde é que está o nosso Águia Dourada? Muito bom dia, Jéssica. Bom dia a todos os amigos ligados no Bahia no Ar. Nós estamos sobrevoando a região aqui do centro da cidade, especialmente ao lado desse que é um dos principais cartões postais da capital baiana, o Elevador Lacerda. A gente nota essa construção aí que foi do início do século passado. Está com um problema em danado aí para esse período dos festejos do carnaval. Por quê? Porque foi prometido que o Elevador Lacerda funcionaria, Jéssica e amigos ligados no Bahia no Ar, gratuitamente para levar os foliões da cidade baixa para a cidade alta e vice-versa. Só que ontem, na abertura oficial do Carnaval de Salvador, que foi nessa tarde de quinta-feira, o Elevador Lacerda só estava funcionando com apenas duas das quatro cabines, que deveriam estar funcionando. Além disso, isso provocou uma série de transtornos para os foliões que estavam tentando chegar até o Pelourinho ou até a Praça Castro Alves, onde teve uma série de festas ontem, de apresentações ontem ali na Praça Castro Alves, também o circuito do Campo Grande. E a constatação também, o transporte seria gratuito do Elevador Lacerda, Jéssica, e foi constatado ontem de que as pessoas que precisavam utilizar as cabines do Elevador Lacerda estavam sim pagando para utilizar o serviço que foi prometido, inclusive pelo prefeito da cidade, que seria gratuito durante os dias do carnaval. Talvez ele não tenha contabilizado aí que a quinta-feira, justamente o dia em que ele abriu junto com o Rei Momo o Carnaval de Salvador, ele talvez não tenha contabilizado isso como um dia para o Elevador Lacerda funcionar gratuitamente. Foi cobrado sim passagem, a tarifa, para quem precisou utilizar. Agora, nesse sobrevoo aqui do helicóptero Águia Dourada, nesse show de imagens do nosso repórter cinematográfico Robson Jesus, comandante Camberoni, posicionando o helicóptero bem pertinho para a gente ver como está a situação. Duas dessas quatro cabines continuam funcionando e a informação passada pelos funcionários, Jéssica, é de que as outras duas estariam em manutenção. Com isso, a capacidade de transporte do Elevador Lacerda está pela metade, o que pode trazer mais transtornos. Como agora é o momento em que não há muito movimento na cidade, a Cidade Baixa já vive essa expectativa do carnaval, muitas lojas não abriram, a parte de cima onde fica a Rua Chile, como é um roteiro do carnaval, as lojas não abrem, a gente não vê movimento neste momento aqui, nesse sobrevoo que nós estamos fazendo, mostrando para o nosso telespectador como está a situação nesse aqui, que é um dos cartões postais mais importantes da capital baiana. Portanto, Jéssica, fica o alerta para o folião que pode vir a utilizar o Elevador Lacerda durante o dia de carnaval. Vamos ficar atento
que é possível sim que ele encontre muitas filas, como foi visto ontem, certo? E que isso pode trazer muitos transtornos no deslocamento dele da Cidade Baixa para a Cidade Alta ou no sentido inverso. Portanto, se tiver outra alternativa, tem um plano inclinado Gonçalves, que fica logo ao lado, que dá acesso até o Pelourinho. Se puder utilizar o plano inclinado Gonçalves, pode ser uma alternativa para evitar transtornos com o elevador Lacerda. Jéssica. Mas que presente de...